Fala, moleques e bonecas, beleza? Resendível aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal mais um Jogos Vorazes. E eu tô aqui hoje com o João. E aí, Anastasia, beleza? GameMaster aqui. Bom, galera, eu chamei o João porque a Lê teve alguns problemas lá e não conseguiu gravar. Então chamei o João, meu irmão, né? O canal dele vai estar aí na descrição. Se inscreve lá, beleza? Vai lá nesse exato momento porque ele tá postando todos os dias às 6 horas da tarde. Hoje tem vídeo, né, João? Uhum. Tem vídeo do bom. Ontem ele mitou no cubão de Lucky Block, cara. Foi um mito, eu tô falando sério. Cagada demais. Mas... Cagada não, habilidade. Bom, pessoal, então eu vou explicar pro João como que funciona. Mas vale lembrar que, caso você não tenha visto, o último Jogos Vorazes que eu fiz foi com a Alê. E a gente jogou aonde? Numa escola. Jogamos numa escola, foi bem divertido. Caso você não tenha visto, vai ter um link na descrição e um link na tela pra você clicar aí também. Caso você tenha preguiça, né, de abrir a descrição, porque tem gente que tem preguiça de abrir a descrição. Mas também tem na descrição a playlist de todos os Jogos Vorazes que eu já fiz. E, bom, galera, é isso, né, cara? É isso. Comentem nesse exato momento quem você acha que vai vencer. Ou eu ou o João. João. Tá, o cara já empolga. Mas, ok, pessoal. Isso daí me deu uma ideia. Eu posso chamar a Helena uma vez, o João outra. Ou, sei lá, alguma vez, os dois ao mesmo tempo. A gente fazer um 3 aqui, né? Um triplo e tal. Vai ser muito louco mesmo. E eu espero que, se vocês curtam a série, se vocês gostam mesmo, deixem o like, que é muito importante. Avaliem aí com o gostei pra eu saber se vocês gostam da série mesmo, beleza? E hoje teremos mais 5 vídeos além desse. Um ao meio-dia, outras 2, outras 3, outras 4, outras 6, outras 8. Meu Deus do céu. E o João Vitor gira. Tá, bom, pessoal, mas deixem aí nos comentários quem você acha que vai vencer. Vocês viram no começo do vídeo que nós estamos aqui num castelo da Disney, né? Muito louco. E aqui é a entrada e aqui é meio que o corredor do castelo, né? Muito louco. Lá no final tem mais coisa, vocês vão ver na gameplay. Enfim, a gente tem 6 minutos pra quebrar o Lucky Block, João. 6 minutos pra quebrar o Lucky Block no decorrer do mapa. Você pode pegar tudo menos Lucky Potion ou Maçã do Capiroto. Em 6 minutos você tem que se armar o mais forte que você puder, sem essas duas coisas que eu disse, e sem poção de força também, que é importante lembrar, porque poção de força é muito apelona. E aí, o que mais que tem que fazer? Quando der 6 minutos, você tem que parar o que você tá fazendo na hora e vir pro PVP. Beleza? Ok. Melhor de 3, quem vencer 2, vence. Beleza? Então vamos começar aqui em... Vai lá pro outro lado, filha da mãe. 3, 2... João Vitor, pro outro lado aqui, fera. Aqui. É onde? Aqui. Ah, tá. Bom, ok. 3, 2, 1 e valendo! Ah, não, olha essa witch do caramba já. Nossa, calma aí. Sai witch. Batei. Não, o Creeper vai me matar. Caraca, velho. Beleza. Maravilha. Ok. Vamos ver se tem alguma coisa decente ali no meio. Ah, isso daqui é bom, caramba, hein? Isso daqui é bom. Calma. Boa. Ah, mano, não é possível isso. Nossa. Você tá cagada, né? Pedro. Você tá cagada. Me falaram... Na verdade, eu vi no teu vídeo lá que você também... Filha da mãe, meu! Caraca! Bom, me falaram que no teu vídeo você também teve azar pra caramba com o Lucky... Nossa, toma! No Lucky Block, né? Hã? Ah! Não! O quê? Calma, eu esqueci o Keep Inventory. Calma. Meu Deus do céu. Keep True. Ok, agora eu vou pegar meus itens lá. Caraca, eu não acredito. Se você morresse, ia perder todos os seus itens. Nossa, eu tô perdido aqui no mapa. Beleza, sai pra lá, rapaz. Meus diamantes ali. Minha picareta. E meus dimas. Meus dimas são mais importantes. Ali não tem mais coisa interessante, não. Beleza, então vamos continuar abrindo as nossas coisas. Essa botinha é ótima. Aqui. Não vale item de luck. Nada de luck. Beleza. Na verdade, a espada vale. A espada vale só se ela tiver um ataque menor que a espada de diamante. Ou seja, menor que 7. Tá. Se ela tiver 10, 10,75 não vale.
Beleza, vamos lá. Uhul! Boa! Boa, tenho sorte pra caramba. Ah, caraca, minha madeira sumiu. Minha madeira sumiu. Eu tenho que ir lá pegar minha madeira. Caraca, que azar, hein? Calma, deixa eu ver se eu deixei aqui minha madeira pra trás. Opa! Madeira, cadê? Aqui, minha madeira. Aqui, oi, safada. Beleza? Então, vamos lá agora pegar o nosso diamante. Nossa, João Vitor, vai ser um PVP zaço, hein? Não é isso? Vai ser um PVP zaço. Já tá com 2 minutos e 15. Você tem mais 4 minutos pra se armar o mais forte que você puder. Galera, eu espero que vocês já tenham comentado aí quem você acha que vai vencer. Ok? E é isso, vamos lá. Ai, que bosta. Uou, baby. Oh my god. Nossa, não vem nada bom, meu. Caçamba, velho. Tá, vamos aqui, deixa eu ver. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Nada, absolutamente nada. Cara, que azar. Nossa. Sério, não é possível, não é possível tanto azar assim. Olha, olha isso, mano. Eu não quero um Lucky Villager filho de uma mãe na minha frente. Outro. Outro! Já foram uns 30 Lucky Villager! Caraca, velho! Não vale maçã do capiroto, né? Não vale maçã do capiroto. Se encontrar umas 3 no chão, é minha. O quê? Ah, maçã do capiroto. Eu deixei lá. Tá, mas não vale usar na batalha. Ah, eu sei. Tá, deixa eu ver aqui, deixa eu pegar. Eu peguei game mode pra pegar pão, tá? Porque o meu também tinha perdido. Sei. Que. Ah, velho, não é possível. Não é possível não, mano. Não é possível não, mano. Ah. Tá, já foram 3 minutos e meio. A gente tem mais 2 minutos e meio, João. Ai, meu Deus. Aí, ba. Ah, esses bichinhos que tá atrás de você já vão morrer agora, né? Quero nem saber. Filha da mãe do caramba. Sai pra lá. Sai pra lá. Sai pra lá. Sai você. Sai fora. Venham, lobos. Lobos é o caramba. Morre, primo do Wolf do caramba. Venham, lobos. Se teleportem. Vai, morre. Beleza, matei tudo. Ah. Beleza. Agora, galera, deixa eu ver se eu tenho já o suficiente. 8 mais 7. Tá, eu acho que eu já tenho o suficiente. Já vou começar a fazer minhas coisas, que senão não vai dar tempo. Faltam 1 minuto e meio, João. Já tô pronto. Você já tá pronto? Sim, tô fugindo. Sério isso? Sim. Nossa, que filha da mãe, velho. Tu não me viu, não? Não. Que... Tá, enfim, tô ferrado, galera. Olha pro final do Tsuna. Tô ferrado, velho. Vai. Vem um diamante, por favor. Não, mano, veio. Vem um diamante, cara. Veio. Uma porca de um diamante. Aqui. Vai, por favor, vai. Por favor, vem um diamante pra mim, cara. Calma. Aqui. Tá. Isso aqui. Nossa. Beleza. Bom, eu tô ferrado. Falta 1 minuto. Falta 40 segundos. Você quer uma armadura aí? Não precisa não. Vou ferrar mais do caramba. Sai daqui, Slime. Ah, pelo amor de Deus, Slime. Nossa, vira. Homem, meu. Que. Vira homem. Boa. Ah. Nossa, isso que vai me dar vitória. É isso que vai me dar a vitória. Mas ok. Bom, deixa eu fazer minhas últimas coisas lá, meus últimos apetrechos. Faltam 30 segundos. Nossa, velho. 30 segundos. Nossa, mano. Tá bem? Nossa, velho. Nossa, mano. Tá OP? Você tá OP? Tô. Sai, aranha do caramba. Pelo amor de Deus. Você tá bom? Não, eu abri... Ah... Nossa, 6 segundos. Oh. Ok, acabou, parou. Calma aí, só deixa eu colocar o spawn point. Parou. Troca só o spawn point. E agora sim a Shibata vai comer. Shubaba. Bom, vamos lá? Calma aí, vai pro outro lado, né, caramba. Calma, Neo. Ah, velho, nossa, eu tô uma porcaria. Sai, slime. Tô uma porcaria. Bom, ok. Talvez isso me salve, pessoal. Talvez isso daqui me salve. Podemos ir?
Ai, cadê meu arco, velho? Já era. Tá. 3. 2. 1 e valendo. Valendo o PVP. Calma aí. Deixa eu só tirar aqui o negócio. Beleza. Aí, valendo. Ai, meu Deus, tá com um Lightbox. Eu não tô, não. Você tá, né, safada? Eu não. Quer uma rosa? Calma. Ai! Ai, meu Deus, o que você tomou? Beleza. Eu tomei um negocinho aqui, irmão. Deixei uns diamantes pra você. Não! Eu sou muito idiota. Toma. Nossa! Toma. Ok. Com a maçã. Toma. Meu Deus. Vai pra lava, filha da mãe. Parabéns! Caraca, foi louco esse PVP, hein, meu. Meu Deus. Beleza. O que você errou 20 vezes ali? Eu errei a Alan, que bosta. Eu sabia que você tinha ela. Você jogou, você já tem todas as galinhas que estavam atrás de você. Eu sabia. Mas, ok, galera, vamos para a segunda ronda. Já voltamos. Beleza, galera. Vamos lá agora para a segunda. A primeira eu venci, então... Se eu vencer agora, acabou pro João, beleza? Então, galera, vale lembrar que hoje tivemos aí ao meio-dia Paraíso, às 2 horas da tarde tivemos Isolados, que é uma série machinima também com o Casal de Nerd, às 3 horas da tarde Vida Real com a Lê, foi muito legal, e agora este videozinho aqui, às 6 teremos outro vídeo de minigame, e às 8 da noite o nosso Mazinho, ok? Então é isso, vamos lá começar em 3, 2... e valendo! Ô safado! Nossa, já toma essa sorte já, né? Já toma essa já sorte. Nossa, já. Ah! Você colocou aqui pro inventor, tio? Coloquei. Tá. Coloquei, mas nasceu um gigante safado aqui em mim. Você tá muito ferrado. Você, né? Nossa, eu tô mesmo. Você, agora... né? Já toma, né, fera? É, beleza. Calma. Ah, mano. Calma aí. Boa. Você roubou? Ô, ladrão. Ah, não. Tá, vamos lá. Aqui. Ah, velho. Olha esse azar do caramba. Nossa, eu fiquei com o coração morrer. Ah, saco de Antunes. Vamos lá. Aqui. Hã? Que saco de Antunes. Boa. Não vem nada, cara. Não vem. Nossa, mais TNT. Pelo amor de Deus. Nossa, meus lobos foram pro além. Opa. Agora. Ai, meu Deus. Boa. Nossa senhora, eu tô um pouco morto. Caraca, eu tô produzindo TNT. Aqui. Opa, nada. Pedro, você consegue ver eu e um exército de mob atrás de mim? Deixa eu ver. Parece que sim. É, consigo. Consigo ver bem, na verdade. Eu não, porque eu tô com cegueira. Tá, deixa eu vir aqui. Deixa eu pegar minha recompensa. A minha recompensa que não veio, né? Nossa, o tanto que bicho. Caramba, cara. Não vem coisa decente pra mim, não. Ali veio. Boa, pega. Tira isso. Sai daqui, velho. Dá o meu diamante. Não, mano, eu morri, eu não peguei os diamantes. Aonde? Eu não peguei os diamantes, velho. Calma. Sai daí, mano. Calma. Ah, peguei. Sério isso? Eu tava andando aqui. Pegou não. Peguei. Pegou? Peguei. Agora peguei. Então tá. Agora peguei. Não peguemos na sorte aqui, então. Que... Boa, já foram 2 minutos e meio. Aê. Que... Desgrilo, tô com um coração. Capacetola, velho. Nossa, isso é ótimo. Ai. Ah, morri. Morreu? Morri. Aê. Ai, gente. Nossa, que delícia, cara. Mas nossa, que cacete, eu tô com velho. sorte. Eu também. Boa. Vamos ver aqui. Mais TNT pra variar um pouco. Oh, mas isso daqui, quiser... galera, tá me dando uma sorte do caramba. Vocês viram. Se quiser deixar um pouquinho de Lucky Block. Eu tô quebrando tudo aqui. Ok.
que boa. Nádegas flácidas. Não! Ok, quase morri. O que você tá vindo atrás de mim? Ah, velho, veio diamante pra você. Não podia ter acontecido isso. Veio, mas eu não vou conseguir pegar, meu Deus. Ai, ah, não, eu não posso usar essa espada, galera. 7,75 não é possível. Não é. Opa! Essa eu posso! Nossa, você não tem noção do que eu fiz pra pegar Nossa, o diamante. Você não tem noção que diamante quase explodiu minha cabeça aqui. Nossa, peguei. Boa. Ah, tô feito. Tá feito? Tô. Também acho que tô feito, hein? Calma aí, deixa eu ver. 3h30, a gente ainda tem um tempinho aí. Tipo, pra fazer isso. Putz, que sorte. Nossa, agora eu tô muito bem. Não, não, gente. Eu não queria morrer agora. Tá, enfim, eu vou fazer minhas coisas já. O que você tá fazendo aqui, ô... filha da mãe? Ai, cadê você? Aqui... Boa, já vou fazer minhas coisas, galera. Vou fazer minhas coisas aqui pra não ter risco de me ferrar, tá ligado? Beleza. Aê, vamos lá, fazendo nossa peitorola. Aí a gente faz a nossa calcinha. Aqui. Agora a gente faz a nossa bota. E cara, acabou. Acabou pro João. É o fim dele. Agora a gente faz também uma espadinha, né, cara? Faz uma espadinha pra gente matar ele bonito. Não pode ser. Não pode ser de outro jeito. Ok. Agora, o que mais que eu posso fazer? Tá, já sei. Mais maçã dourada. Meu Deus, quanto mob. Ok. E agora faltam um minuto, João. Ok. Um minuto. Aqui, deixa eu ver o que mais que eu posso fazer. Deixa eu ver o que mais que eu posso fazer. Isso aqui. Ok. Agora a gente tira tudo isso, galera. Aqui, um... Ah, Projectile Protect... Tá de sacanagem. Calma. Meu Deus, sai, aranha. Protection, boa. Bota. Protection... Nossa, tô forte, hein? Eu tô forte. Que beleza. Maravilha. Tem 40 segundos. 40 segundos. E agora o que que falta? A minha espada. Calma, eu não Nossa sei o que eu faço. Nossa senhora, velho. Nossa, que droga. Eu fiz besteira. Tá. Mas eu tenho mais diamante. Vai. Que. Oh, yeah. Que rápido. 30, 20 segundos. Ai, eu gastei todo meu XP. Eu sou uma mula quadrada. Beleza. Oi, João, tudo bem? Oi, tudo bom? 10 segundos pra gente começar o PVP que pode me dar a vitória. Ok, 2 segundos. Parou. Parei. Beleza. Então agora vamos. Vamos que vamos? Vamos. 3 2 1 E... Calma aí que dificulte zero. Calma aí que tem um filho da mãe me batendo aqui. Ok. Podemos ir? Uhum. 3, 2, 1 e valendo. Vixe Maria. A filha da mãe do caramba. Toma. Ah não, velho. Não. Sai. Sai fora. Calma, tem... Não. Ah não, isso é muito OP, meu. Caraca, que coisa OP do caramba. Calma. Nossa, é 4 minutos isso aqui, impossível. 4 minutos isso aqui, cara. Calma. Tô ferrado, gente. É 4 minutos isso aqui, João? Não sei, nem li. Beleza, calma. Deixa eu pensar em fazer alguma coisa. Beleza, não sei o que vai dar, galera. Não sei o que vai dar. Vai. Opa! Não, tá melhorando nada, não. Calma. Preciso pensar. Aqui. Cadê você? Não ok. Sei. Tá, consegui. Consegui escapar. Não vou gastar mais. Não vou gastar mais maçã. Eu não sei. Calma. Ah! Morri! Easy.
Ah, velho, é muito OP essa porcaria do caramba, velho. Nossa, tá. Eu tinha mais uma ainda. Vamos pra terceira, galera. Perdi, não consegui nem PVP com ele. Mas vamos pra terceira. Beleza, galera, vamos para a última partida aqui. Eu ganhei a primeira, o João ganhou a segunda. E agora sim, vamos ver quem vai vencer. Uma regra que a gente achou melhor fazer nessa última é que Unlucky Potion não pode... Essa cara sua é muito estranha, meu Deus. Não pode Unlucky Potion na última, porque são 3 minutos que a gente tem pra abrir Lucky Block. Se a gente pegar e no PVP jogar Unlucky Potion, vai matar rapidão. Entendeu? Então a gente na última não pode. Então vamos lá. Mas deixa nos comentários se vocês acham que pode Unlucky nas outras ou não também. Porque senão a gente bane Unlucky junto com a Lucky, beleza? Então vamos lá. 3, 2. Lembrando que é 3 minutos, hein, João? 3, 2, 1 e valendo. Beleza. Caraca. Ah, caçamba. Caraca. Ah, velho, olha esse azar. Olha aí o azar já batendo na minha porta, velho. O legal é que você spawnou perto de mim, né? Aí eu... Não, e o problema é essa filha da mãe que não deixa eu sair daqui, velho. Ai. Caraca, velho. Que bicho chato do caramba. Tá, eu vou pro outro lado fazer minhas coisas lá, porque... Caraca. Beleza. Beleza. Maravilha. Nossa senhora, eu tô muito ferrado. Você não tem noção. Mano, o que você tá fazendo aqui, aranha? Vaza daqui, mano. Olha esse witch aqui, cara. Nada. Nada decente. Não. Isso daqui é decente. Isso é decente. Que eu ganhei isso também é muito decente. Ah, isso não é decente. Caramba. Meu Deus. Olha a morte de novo. Ai, meu Deus, essa aranha tá me irritando muito, opa, cara. Opa, opa, opa. Beleza. Nossa, sobrevivi. Sabe quantos diamantes eu tenho? Quantos? 3. Eu tenho 16. 16? Uhum. Calma. E um Bob atrás de mim. Calma. Olha, não vem uma porcaria diamante. Não, perdi o diamante. Perdeu? Perdi, tá lá no fundo. Calma. Calma. Olha isso. Faz. Cara, não vem um diamante pra mim. Sai, aranha. Pelo amor de Deus. Calma. Nossa, aranha é o bicho mais chato. Ah, não. Vou dar dificuldade. Dane-se. Ah, se ferrar, bicho chato do caramba, meu. Nossa, faltou 1 minuto. Um minuto? 1 minuto e eu não tenho absolutamente nada. Calma. Ai. Vai. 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 Não acredito. Vai. Beleza. Vou fazer minhas coisas já. Juro, eu tô muito ferrado. Também. Por que você deixou um bloco de diamante ali atrás? Aonde? Eu peguei. O que eu tinha. Não, você deixou cair um, eu peguei. Ah, então tá. Aqui. Beleza. 15 segundos. E caraca, mais alguma coisa, mais alguma coisa. Ai, não. Vai, vai. É meu. Vai. O quê? Eu abri o mesmo lucky block que você. Calma. Ah, pega. Pega. Acabou, não acabou, acabou não? Acabou, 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 acabou. Agora dá dificuldade 0. Barra kill. E vamos pro PVP? Vamos. Você tá full diamante? Tô. Caraca, tô ferrado. Bom, ok, essa espada eu não posso usar, galera. Quantas maçãs douradas você tem, só pra... Nenhuma. Nenhuma? Uh-uh. Então talvez dê pra gente ganhar, galera. Onde você tá? Mas, ok, vamos lá então. Onde você tá? Tô aqui dentro do negócio. 3. Putz, olha isso. Não fiz isso. Tá. 3, 2, 1 e. Valendo o PVP final. Vem, vem. Nossa, tá ali. Vem.
Ô, sai com isso, velho. Para com okay. isso. Calma. Sai! Vem, vem aqui, PVP. Eu sou já, PVP aqui, ó. Aí, ó, eu humilho você no arco. Toma aí, toma aí. Calma aí. Sai, essa sua filha, fica na frente! O Pedro acerta todo mundo, menos eu. Calma. Ah, vai ficar com isso ou não, né? Você escolhe, você vem ou não vem. Eu tenho flecha. E... Toma. Filha da mãe. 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 Quantas flechas você tem? Quantas flechas você tem? Ah! Toma, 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 toma. Calma. Calma. Toma. Nossa, errei. Toma. Toma. Nossa senhora, galera, o PVP tá frenético. Toma. Toma. Toma, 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 toma. Nossa senhora, nossa senhora. Beleza, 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 beleza. Morre, morre. Ah, velho, como assim? Mano, sério, como? Como? Eu matei. Como? Não. Como? Com 2,5 de coração. Nossa, na moral, não tem como, cara, não tem como. Eu sou o cara mais azarado do universo que tem essa porcaria desse Lucky Block. Ai, minha barriga. Nossa, na moral. O cara ficou com 1 milhão de diamantes e eu nada. Uma bota, um capacete. Deixa eu tirar um PVP com você com capacete, vai. Vai. Pega aí, ó. Coloca o capacete. Vai. Vai. Calma aí. Ô, oh, caramba, espera. 3. 2. 1. E... valente. Que. Você não tá tomando dano, impressão minha? Lógico que eu tô. Ah, tá. Ah, aê, caraca, velho. Hã? Quantos fiquei com 2 corações. Nossa, se eu tivesse esse capacete, eu tinha ganho, juro pra você. Pelo amor de Deus, esse capacete dá muita diferença, mano. Não, sabe por que você perdeu? Hã? Porque você trocou, pode dar replay. Você é, trocou... eu troquei a maçã, eu fiquei na dúvida se eu comi a maçã ou não. Aí eu troquei... Aí você me deu uns 2 hits com a maçã. É uma bosta, trocou, né? Mas ok, galera. Então é isso, eu perdi pro João aqui, né, mas vai ter revanche que agora eu vou querer revanche, ok? Mas eu espero que vocês tenham curtido aí, like favorito, se inscrevam no canal se vocês não forem inscritos, se inscrevam no canal do João, beleza, que vai estar aí na descrição. Valeu, falou e tchau!